Oberfolk. E ali atrás passou o Chininho, aquecendo para a eliminatória dele, passou ali atrás. Daqui a pouquinho vamos acompanhar a prova do Chininho. O brasileiro nos 400 metros ali do Decathlon. Aí vai a Cristina Oberfolk com palmas da galera. Foi pro arremesso, não queimou. Onde vai esse dardo? Quase. É, mas ela comemora. E ela gostou. É, tá certo. E outra que comemora é essa aí. Também comemora porque o ouro vai para a República Tcheca, vai para a Bárbara Spotakova. A prata para a Cristina Oberfolk. Fez um ótimo lançamento, né? Sua última tentativa, o melhor de todos, veja lá. 66,46. Eu acho que ela estava vivendo a expectativa ali do ouro, hein? Que ela tinha pensado, tinha conseguido passar a marca. É que foi próximo, menos de 50 centímetros. Aí a Bárbara Spotakova, já sorridente, parece ainda não acreditar, né? Mas a medalha de ouro é dela. E essa aí ficou com a prata, Cristina Oberfolk. Bom, prata e bronze, né, para a Alemanha. Porque a Steph Nerius ficou com o bronze. E aí a Cristina Oberfolk com a prata. E aí toda a felicidade da tcheca Bárbara Spotakova. Ela conquistou a medalha de ouro. E agora? Recuperar a concentração para tentar uma marca, para quem sabe quebrar o recorde mundial ou o recorde do campeonato. Será que consegue voltar? Será que consegue voltar para a prova? É. Reconquistar aí a concentração. Lá vai a Bárbara Spotakova. Ela que tem como melhor marca da carreira 66,21. É, ele perde um pouco a concentração. Não tem jeito não. Ela comemora. Medalha de ouro para ela. Ficando um grande lançamento, 67,07. Campeã mundial do lançamento do dardo. Parece que o técnico ali pulou. Conseguiu saltar o alambrado. E vai lá comemorar com a sua atleta. Cumprimentar a atleta. Ela recebe também os beijinhos enquanto os fotógrafos tiram as fotos. Um abraço ali da vice-campeã Cristina Oberfolk. Aí a campeã mundial do dardo, 67. E não pode exagerar agora. 7 centímetros. Muito não, porque já tem largado dos 400 do Decathlon. Os juízes ficam desesperados ali pedindo para que ela não atravesse. É a classificação, a da última prova, né, dos 400 do Decathlon. E agora vai aparecer a bandeira brasileira ali. Porque teremos a apresentação dos atletas para a última série dos 400 metros do Decathlon, com a presença do Carlos Eduardo Chininho do Brasil. Estará na rádio número 6. Aí no Decathlon, Brian Clay. Ele, o Chininho, que traz, atleta muito jovem, traz a medalha de bronze no Pan-Americano, fez 7.977 pontos. Ah, o Brian Clay, essa aí imagem, ele provavelmente se machucou ali no salto em altura. E agora não comparece para essa prova, né? Assim como o Andrei Kravchenka, da Bielorrússia também. Então, duas raias vazias aí nessa série. Aí o Maurice Smith, atleta da Jamaica, fortíssimo. Temos o Hans van Alphen, da Bélgica. O Dmitry Karpov, do Cazaquistão, que você vê aí. Norman Miller, da Alemanha. O brasileiro Carlos Chinin. Também o belga François Gourmet. E o Maurice Smith, da Jamaica. Jamaica que dominou o Decathlon nos Jogos Pan-Americanos. Mais uma vez o silêncio no Estádio Olímpico de Osaka, antes da largada. São os 400 metros do Decathlon. Com o brasileiro Carlos Chinin na raia de número 6. É o terceiro ali, ó, da esquerda para a direita. É o terceiro ali no visual, né? Mas ele tá balizado ali na raia de número 6. E é uma série boa, série forte, com vários atletas com tempos abaixo de 48. O Chinin tem 48,36 como melhor marca, e vai ser bom para ele ser puxado por essa gente, pontuar bem aí e tentar conseguir fechar esse Mundial, a marca dos 8 mil pontos. O Norman Miller vem à frente ali, hein? Vamos ver agora depois do final da curva.
O brasileiro Carlos Chini nesse momento fica ali na última colocação. Vamos ver os últimos metros. Tenta iniciar uma recuperação Carlos Chini. O Karpov acelerou e vai passar na primeira colocação. O atleta do Cazaquistão, o Karpov. E o brasileiro conseguiu até se recuperar. E terminou na quarta colocação. Karpov, que é um atleta muito forte, tem 46,81 como melhor marca. Quinta colocação, brasileiro Carlos Chini, viu, Lota? Aí, ó, 47,44, né, o tempo do Karpov. Melhor tempo dele na temporada, ele que lidera o ranking do Decathlon no mundo. E aí, voltamos com a vibração, né, da Bárbara Spotakova, que conquistou o ouro nesse Campeonato Mundial do Lançamento do Dardo e com direito a recorde nacional, né, o recorde da República Tcheca. Esse segundo e terceiro lugar, as duas alemãs, a Oberfohl e a Nerius. Estarão lá dividindo o pódio, dividem a mesma bandeira. As duas alemãs, prata e bronze. E agora conversa sobre a prova, provavelmente. É a Cristina Oberfohl. Cristina Oberfohl. E também ali a Steph Nerius. E as duas fazendo sinal. Número 2, número 3. Acerta medalha de prata, medalha de bronze. E essa aí é a campeã. A tcheca. Bárbara Spotakova, e você vendo a classificação final, lançamento do dardo para mulheres. E a Sabalika da Grécia, né, muito simpática durante toda a competição e comemorando, né, os seus lançamentos, as suas marcas. Ela conseguiu a melhor marca da carreira nessa prova. Legal. E ficou com o quarto lugar. A gente revendo a chegada dos 400 metros. A prova do Decathlon, que teve a participação do brasileiro Carlos Chini, chegou na quinta colocação. O vencedor foi o atleta do Cazaquistão, Dmitry Karpov. Karpov, que lidera o ranking mundial no Decathlon. Agora a pontuação acumulada. É. Maurice Smith da Jamaica. É segundo Karpov, é o Maurice Smith da Jamaica, que estava na mesma série dos 400, está em primeiro. E o Chini também, 11º lugar. Subiu, estava em 14º, subiu para 11º. 4.156 pontos o Carlos Eduardo Chini. E os demais decatletas. Participa dessa prova com 10 modalidades, né? Em 2 dias a disputa. Tem que ter muito fôlego, né, Léo? Tem. Prova duríssima, né? E o Chini, nos Jogos Pan-Americanos, fez 7.977 pontos. Bem próximo, né, dos 8 mil, marca emblemática dos 8 mil pontos. Bom, e agora restando duas provas para o final do dia. E que provas, hein? É. Duas finais. Teremos os 110 metros com barreiras, mas antes os 400 metros. As duas provas masculinas. Veja aí os atletas que estarão na prova. Você já viu lá as marcas, né? O recorde mundial continua a ser de Michael Johnson, no parto de 43,18. Aí o Jeremy Warriner, que é o líder de 2007, nessa prova dos 400 metros. Ele tem o melhor tempo do ano, com 43 segundos e 50 centésimos. O Jeremy Warriner, que estará lá na raia de número 6. LaShawn Merritt, dos Estados Unidos, também está na raia 5. Fortíssima ameaça ali para o Warriner. Temos também Leslie John, que é da França. Ele tem o Angelo Taylor, mais um americano. São 3 americanos nessa final dos 400 metros. E os 3 mais bem qualificados, né? Provavelmente ouro, prata e bronze para os Estados Unidos. Quem vai tentar quebrar esse domínio total aí seria o Chris Brown, do Bahamas. E o canadense também. O canadense vem forte agora aí. Vamos ver o que ele pode fazer. O Tyler Christopher. Aí, Eivor Bancor, de Bahamas. Tá na raia de número 2. A raia mais interna. E aí, uma roupa toda especial, o Tyler Christopher. A mesma roupa que ele correu a final aqui nos Jogos Pan-Americanos. E largou atrasado por problemas de barulho do público. Acabou em segundo lugar.
Ele usa aquela roupa que a gente viu também usando nas Olimpíadas, né? A Cat Freeman. Em Sydney, Cat Freeman da Austrália. Nos 200 e nos 400, né? É. Ângelo Taylor, você viu lá na raia 4. LaShawn Merritt dos Estados Unidos está aí na 5. E aí o favorito. Campeão mundial, campeão olímpico, líder do ranking mundial, Jeremy Warner. 43,50 a marca dele. Jeremy Warner está ali na raia número 6, aí na 7, Leslie John, da França. E temos mais um atleta de Bahamas, né? São dois nessa final, Chris Brown. Ele na 8 e o Eivor Manco na raia número 2. E Johan Wisman, da Suécia. Vice-campeão europeu. Vice-campeão europeu, está aí, vai correr na raia mais externa. É a grande final dos 400 metros, a final masculina, e daqui a pouquinho tem os 110 metros com barreiras, né? Com o recordista mundial Sean Liu na prova, com Terence Trammell dos Estados Unidos, já para você. Esse aí é o franco favorito, Jeremy Warner, domina os 400 metros já desde 2003. Venceu nas Olimpíadas em Atenas 2004, venceu o Campeonato Mundial em 2005. E agora vai tentar o bicampeonato mundial nos 400, hein? E os Estados Unidos tentando fazer ouro, prata e bronze, com condições até de fazer ouro, prata e bronze nessa prova. E é os americanos que estão ali nas raias 4, 5, 6. Olha o silêncio no Estádio Olímpico em Osaka, hein? Largada para os 400 metros. É uma volta completa na pista. Valendo o pódio, valendo a medalha de ouro. Quem será o campeão mundial, hein? Jeremy Warner, o favorito na raia número 6. Vem ganhando tudo nos últimos anos. Campeão olímpico, campeão mundial. Será que vem o bicampeonato do mundo? E já se preparando, né, para as Olimpíadas do ano que vem, para tentar também o bicampeonato olímpico. Ele vem muito bem trazendo os dois americanos com ele, hein? Vem o Jeremy Warner. Contornando, é o quarto da esquerda para a direita, já aparece bem à frente. Vem o Jeremy Warner controlando a prova. E os americanos controlando a prova. Jeremy Warner. Chris Brown vai atrapalhar. Na primeira colocação, prata e bronze também para os Estados Unidos. É, o Chris Brown ali de Bahamas acelerou no finzinho, mas não deu não. E ele melhora a melhor marca mundial, 43,43. Impressionante o que Jeremy Warner vem fazendo nessa distância. Já recebeu ali a bandeira dos Estados Unidos para comemorar a medalha de ouro. Ele é o campeão mundial, bicampeão mundial dos 400 metros. Bicampeão mundial, campeão olímpico, melhor marca do ano, imbatível nos 400 metros. Estados Unidos é o país imbatível também nos 400 metros, fazendo ouro, prata e bronze. O pódio inteiro é dos Estados Unidos. Jeremy Warner na final fez 43,45. 43,96 o LaShawn Merritt com a medalha de prata. E o outro americano, Ângelo Taylor, ficou com o bronze. Veja aí, Ângelo Taylor, 44,32. E o Jeremy Warren, hein? 43 segundos e 45 centésimos. Ele já tinha uma marca, em 5 centésimos. Ele já tinha uma marca impressionante, 43,50, conquistado na Europa no dia 7 de agosto, há pouco tempo atrás. E agora baixa um pouquinho mais, 43,45. Falta cair agora o recorde mundial, que é também o recorde do campeonato, porque o recorde mundial foi estabelecido no Mundial em 1999, do Pato Michael Johnson. Que é o tutor espiritual, entre aspas, do Jeremy Warner, é o grande mentor da carreira do Jeremy Warner, o Michael Johnson. E dá para superar, né, Lauta? Porque já chega aí na casa dos 43 segundos... 43,45 nesse ano. Com certeza. Jeremy Warner tem 22 anos ainda. É, dá para chegar na marca do fantástico Michael Johnson. E ele começou a fazer um trabalho muito forte nos 200 metros também. Tem corrido bem
tornou-se também uma grande atleta internacional nos 200 metros para melhorar a sua velocidade, a sua resistência à velocidade, que ele achava fraca. Ele é um grande atleta na valência de resistência anaeróbica, né, resistência ao lactato. Começou a melhorar agora a resistência à velocidade para impor um ritmo mais forte, para conseguir baixar seus tempos, chegar próximo ou até superar Michael Johnson. Aí o campeão mundial, bicampeão mundial, Jeremy Warner. E a sua compreensão física ali de corredor de 400 metros, né? Você falava agora há pouco da americana que venceu. Da Alison Felix, que venceu nos 200 metros, né? E que não tem aquela musculatura, né? De velocista, né? De 200 metros, que ela muito em breve pode partir para a prova dos 400 metros. O Jeremy Warner é isso também, né? Se a gente for comparar o corpo, né, a musculatura do Jeremy Warner com Michael Johnson, por exemplo, que já era... Até mesmo com o Michael Johnson na mesma prova, né? Mas olha só, ele é mais fininho, bem mais fino, né? Seco, né? Atleta com uma boa altura. Tá voltando a ser esse o perfil. Olha aqui, primeiro, segundo e terceiro lugar. É. Chris Brown, Estados Unidos no pódio. E o Chris Brown, que no final ele tentou ameaçar a partir dos 320, 330 metros, não conseguiu tirar o terceiro lugar do Angelo Taylor. Esse 44-45 que acabou sendo um recorde nacional de Bahamas. Classificação final aí dos 400 metros e a próxima prova que você vai curtir ao vivo para fechar o dia, hein? 110 metros com barreiras. Com o Liu Xiu, com o Sheng Liu, da China. O recordista mundial na prova, hein? É uma prova duríssima, né? Que traz também o Terence Trammell, que é duas vezes medalha de prata em Jogos Olímpicos. E até o outro chinês, Dong Pengxi. Também, muito jovem e já com bastante rodagem em competições fortes. Traz o cubano, garoto, muito jovem também, Darren Robles, campeão pan-americano, e que na última vez que se cruzou... Não, desculpa te derrubar, claro. Mas só porque a gente está acompanhando momentos, né, da prova dos 400 metros, né, do fantástico desempenho do americano, grande vencedor, o Jeremy Warner. E a gente vê, ó, a gente vê ali momentos da largada, né? Olha só as sapatilhas dele ali, ó, douradas. E o estilo de corrida dele, né? Ele flutua bastante, não tem aquela corrida travada. E tem aquele atleta que faz aquele esforço enorme, faz careta. A gente viu, né, nos 100 metros, o Tyson Gay fazendo careta. Ele não faz muita careta. Tem a careta, ele tem aquele esforço, né? E o atleta, exatamente, que vai no limite, mas... E uma característica parece dos 400 metros... Parece que dá pra correr ainda mais. Dá, ele tá correndo solto, ele sabe que ali, nesse momento, é o limite dele, mas ele tem um lastro muito interessante e é um atleta que nos últimos 50 metros dos 400 metros, o atleta sofre muito, trava. A gente olha o atleta do lado dele ali e vê que tá muito travado, enquanto o Jeremy Warner olha tranquilamente pro cronômetro, vê que bateu novamente a sua marca e comemora. Parece que o corpo dele não produz ácido lático. E aí ele saiu da prova, já foi lá, pediu a bandeira dos Estados Unidos, está ali comemorando, se agachou, mostrando o número 1. Jeremy Warner. E esse tipo de comemoração é muito difícil, é quase impossível em corredores de 400 metros. Né? Porque eles sofrem muito, a produção de ácido lático é muito grande, então eles sentem demais o final de prova. Tem que ficar soltando e tal. É, isso acontece em 100 metros, 110 com barreira, ele comemora, pula, salta. Nos 400 é difícil, mas ele consegue fazer isso. As classificadas dos 1.500 metros, nós acompanhamos, né, as duas semifinais. E aí a gente tem as 12 classificadas para a final dos 1.500. Agora a colocação das barreiras, das 10 barreiras a 1,06 m do chão. E a câmera espetacular ali, né, percorrendo a reta e mostrando, né, as barreiras... De cima, daqui a pouquinho, a grande final dos 110. Minha expectativa é muito grande em relação a essa final. O Xiang Liu, na última vez que competiu com o Darren Robles, ele perdeu. Darren Robles, de apenas 20 anos. É o cubano que estará ali na raia de número 4. Terence Trammell dos Estados Unidos na 6, o Dong Pengxi da China na raia do número 6, tem também o David Payne na 7, Sheng Liu da China, o recordista mundial na 9.
Aí, ó. Chang Liu com 12,88, né, o recorde mundial. Colin Jackson da Grã-Bretanha tem ainda o recorde do campeonato de 1993, no Mundial de Stuttgart, de 12,91. Tá na hora de cair esse recorde do campeonato aí, hein? Quem sabe agora? Final fortíssima, pode até acontecer realmente. Traz o David Payne, que estava em casa e de repente recebeu um chamado. Tinha que ir voar da Virgínia para o Japão, porque no dia seguinte ele ia competir uma semifinal de 110 metros com barreira. Ele foi e conseguiu fazer muito bem, passar para a final. Hoje um pouco mais adaptado ao fuso, descansado da viagem, pode render muito bem o David Payne. Aí o recordista mundial dos 110 metros com barreiras, Chang Liu, campeão olímpico. Vai se concentrando ali, fazendo também um trabalho final de aquecimento, né? Saltando ali sobre a barreira. Sobre a barreira. Esse daí é o campeão pan-americano. O Dairon Robles. Dairon Robles, de Cuba. A gente tem esse cubano, também temos um espanhol, um ucraniano. São dois americanos, dois chineses e um jamaicano na prova. Terence Trammell. Medalha de prata nos 110 metros. Nas Olimpíadas de Atenas. Portanto, vice-campeão atual, vice-campeão olímpico. Agora a gente tem o Dong Penxi. Compatriota, né, do Chang Liu. Deve ter o Chang Liu como um grande exemplo, né, como um ídolo. E que agora é uma ameaça, né, para o Liu. Está lá na raia de número 6, né? Vem com força também o Xi. Lembrando para você, essa é a última prova do dia e amanhã tem mais para você curtir e acompanhar com belíssimas imagens, com grandes resultados, com grandes atletas em ação. Mais um dia do Mundial de Atletismo para você, direto de Osaka, no Japão. E amanhã, a partir das 7h30 da manhã, horário de Brasília, ao vivo no Sport TV 2, você vai poder curtir. Nós teremos lá o Fábio Gomes, do Brasil, na final do salto com vara. E teremos na final do revezamento masculino 4x100, a presença do Brasil, que venceu uma das semifinais, hein? Hoje a gente acompanhou a vitória brasileira na primeira semifinal, a outra semifinal deu Jamaica. E amanhã vamos torcer para o Brasil. Tem Vicente Lenilson, né? Tem o Sandro Viana, tem o Rafael Fernandes. O Brasil amanhã em ação, também com o Basílio de Moraes. Teve aquela pequena falha, né, na passagem do último bastão. E a expectativa é muito grande da manhã. A passagem, né, ser perfeita, né? O Brasil que criou, né, uma passagem de bastão, um treinamento, com muito treinamento, com uma técnica especial para não perder tempo, né? É, nós não temos grandes velocistas. E mais do que isso, temos ganhar tempo na passagem do bastão. É, exatamente. Nós não temos grandes velocistas, mas temos muito bons corredores de revezamento. Amanhã, final do 4x100 com o Brasil, final do salto com vara também com o Brasil, com o nosso campeão do PAN, o Fábio Gomes. São instantes finais aí de concentração, né, de visualização da prova dos atletas para a grande final dos 110 metros com barreiras. De olho aí no Chang Liu, que vai estar bem aqui à esquerda no vídeo. Estará na raia de número 9, a raia mais externa. Veja ele aí em primeiro plano, o Chang Liu, o recordista mundial, campeão olímpico. Tem a melhor marca do ano, o Chang Liu, com 12,92. E o Terence Trammell tem a segunda, né? 12,95. Aí a gente conhecendo os atletas um a um, de pertinho. Começando com o espanhol, Jackson Quiñones. O Jackson Quiñones lá na 2. Depois o Serhii Demidiuk, da Ucrânia, na raia de número 3. Depois o cubano, Dairon Robles. Aí o Robles, campeão no PAN, no Rio de Janeiro. Na sequência vem o Terence Trammell, dos Estados Unidos. Fera, hein? Grande ameaça lá pro Chang Liu. Medalha de prata nos 110 em Atenas. Tem medalha de prata também em Sydney, não nos 110. E esse jovem atleta chinês, Dong Penxi.
Na sequência, mais um americano, David Payne. Agora descansado, pode fazer pressão nessa prova. Maurice Winnall, da Jamaica. Muito experiente. E para fechar, simplesmente o recordista mundial, campeão olímpico, melhor marca de 2007, Sheng Liu, da China. A posição dele na raia 9 é interessante. Enquanto o Robles e o Tramiel duelam ali no meio, ele vai correr sozinho, sem ser visto pelos seus adversários na raia 9. Bom, ele vai ter só um lado para olhar também. É verdade. Para cuidar ali. Ou vai fazer a prova dele. Provavelmente a prova dele, hein? A expectativa de cair o recorde do campeonato, hein, que dura desde 93, desde o Mundial de Stuttgart, quando o Colin Jackson da Grã-Bretanha estabeleceu 12,91. Esse ano o Sheng Liu chegou a 12,92. Pois é, protagonistas para isso nós temos nessa final. O Terence Trimble chegou a 12,95 esse ano. São os atletas mais próximos ali. O Terence Trimble dos Estados Unidos, o Sheng Liu da China. Desse recorde do campeonato do Colin Jackson. Mais uma vez o silêncio absoluto no Estádio Olímpico de Osaka. Largada para os 110 metros com barreiras. Com o chinês bem à esquerda no vídeo, recordista mundial, campeão olímpico, Sheng Liu. Mas o Terence Trimble dos Estados Unidos largou bem. Ele vem ali à frente, mas o chinês tenta uma resposta. Lá vai o chinês, Sheng Liu. Atropelou. Para passar em primeiro, 12,97. Não consegue baixar, né, o recorde do campeonato de 12,91. Mais uma chegada acirrada ali com o Terence Trimble. Sheng Liu para a festa chinesa é ouro. Desabafa agora, né? Ele que correu pro ouro, né? Os atletas não estavam preocupados com o tempo, estavam preocupados com seus adversários na prova. Tramiel não gostou muito. Foi ultrapassado no finalzinho pelo Sheng Liu. Sheng Liu que foi ouro em Atenas, né? Nas Olimpíadas. Agora deu um abraço ali no compatriota Dong Penxi. O Liu foi ouro, deixando o Tramiel com a prata. Lá em Atenas em 2004 e agora no Mundial 2007. Aí o cumprimento dos dois. De novo, o Liu em primeiro, o Trimble em segundo. 12 segundos, 95 centésimos. O tempo do campeão mundial, Sheng Liu da China. E amanhã, no ano que vem, vai viver um momento especialíssimo. Disputando as Olimpíadas em casa, né, defender, o Sheng Liu? É sensacional defender o título olímpico em casa, né? Terence Trimble com 12,99, chegou em segundo, medalha de prata para o americano, já com a bandeira ali dos Estados Unidos. E o bronze para o Payne. O David Payne com a medalha de bronze. Valeu o sofrimento de ter que pegar um avião às pressas para o Japão, fazer uma semifinal cansado e buscou medalha de bronze. E o Robles ficou fora do pódio, mas tem muitos anos pela frente, atleta de 20 anos, adquirindo experiência internacional agora esse ano. É, o campeão dos Jogos Pan-Americanos chegou aí na final do Mundial no 110 com barreiras. O cubano